Bem, pessoal, a SIC está a preparar um programa em honra de memória de Sara Carreira, falecida há quase um ano num trágico acidente de viação. A novidade foi anunciada pelo diretor Daniel Oliveira, que disse o seguinte: "Os abraços da Fernanda, do Tony, do Micael e do David aos primeiros vencedores das bolsas de estudo são de uma beleza particularmente emocionante. Honrar a memória da filha e da irmã, melhorando para sempre a vida de 21 jovens promissores, tem um simbolismo e um amor que está para além das palavras. Sementes do futuro, brevemente e orgulhosamente, em exclusivo na SIC." Carolina Carvalho, atriz e namorada de David Carreira, esteve ontem no programa Júlia e falou sobre este projeto, dizendo: "A Associação Sara Carreira pretende ajudar 21 jovens. Esses 21 jovens já foram escolhidos, portanto vai ser atribuída uma bolsa para que esses jovens que têm tanto talento e têm muitas capacidades, mas que infelizmente não têm possibilidades financeiras para concretizar esses sonhos. Esta bolsa vai-lhes dar a oportunidade de conseguir se ingrar e fazer acontecer e ter um futuro, porque no fundo a Sara era assim, gostava de ajudar toda a gente", explicou. "Sementes do Futuro será uma gala onde vão ser apresentados os jovens escolhidos e os embaixadores." E é isto, pessoal. Vai então acontecer um programa na SIC, relativamente à Associação Sara Carreira. Não é que é um programa que é só para homenagear essa área e tudo isso, é uma gala para então apresentar os jovens que vão ganhar essas bolsas, que já as ganharam, na verdade, que já foram escolhidos para ter então essas bolsas que vão ajudar no futuro deles, e apresentar então os embaixadores desta associação. Quando eu tiver mais novidades em relação a esta gala, quando e como vai acontecer, eu falarei aqui no canal. Assim que aguardo.